vida. Quero que chamou a água. Obrigado a todos. Many thanks, everyone. It's great to be here. Would like to announce the president-elect, Mr. Luiz Inácio Lula da Silva. We will speak now as an invitee from the COP 27. حيث تم دعوته من رئاسة كوب 27. Bem, eu quero, em primeiro lugar, agradecer ao presidente do Egito, que me enviou um convite para participar dessa COP. Quero agradecer ao governador Helder Barbalho, governador do estado do Pará, no Brasil, que está presidindo o consórcio dos governadores dos estados amazônicos, que também participaram desse fórum. E quero dizer para vocês que é uma alegria essa volta política e participar de um primeiro evento patrocinado pela ONU, uma instituição que nós todos aprendemos a respeitar. E, em primeiro lugar, eu quero agradecer a oportunidade de estar aqui no Egito, berço da civilização que desempenhou um papel extraordinário na história da humanidade. Quero também agradecer o convite para participar da 27ª Conferência das Nações Unidas sobre as Mudanças Climáticas. Sinto-me especialmente honrado, porque sei que esse convite não foi feito para mim, mas foi feito para o meu país e para o povo brasileiro. Este convite, feito a um presidente recém-eleito, antes mesmo de sua posse, é o reconhecimento de que o mundo tem pressa de ver o Brasil participando novamente das discussões sobre o futuro do planeta e de todos os seres que neles habitam. O planeta que a todo momento nos alerta de que precisamos um dos outros para sobreviver, que sozinhos estamos vulneráveis à tragédia climática. No entanto, ignoramos esses alertas. Gastamos trilhões de dólares em guerras que só trazem destruição e mortes, enquanto 900 milhões de pessoas em todo o mundo não têm o que comer. Vivemos um momento de crises múltiplas, crescentes tensões geopolíticas, a volta do risco da guerra nuclear, crise de abastecimento de alimentos e energia, erosão da biodiversidade e aumento intolerável da desigualdade. São tempos difíceis, mas foi nos tempos difíceis e de crise que a humanidade sempre encontrou forças para enfrentar e superar seus desafios. Precisamos de mais confiança e determinação. Precisamos de mais liderança para reverter a escalada do aquecimento. Os acordos já finalizados